Você já parou para pensar na melhor época do ano para começar a construir sua casa? Isso pode refletir nos atrasos da sua obra e, consequentemente, nos prazos que você estabeleceu. Nesse processo de começar a planejar a construção da sua casa, alguns fatores são muito importantes de serem levados em consideração e alguns detalhezinhos às vezes podem passar despercebidos. Por exemplo, você pode ter preocupações com a contratação do arquiteto ou dos projetos que você vai precisar para poder construir a sua casa, com a contratação da empreiteira que vai executar, com a compra dos materiais de construção e com toda a documentação que você tem que ter para construir uma casa de maneira legal aqui no Brasil. Mas são apenas algumas coisas. E uma das coisas que mais perguntam para a gente e sobre o que a gente queria falar nesse vídeo é: qual que é a melhor época para a gente começar a construir uma casa? Nesse vídeo, a gente vai falar sobre os fatores mais relevantes: o clima e o comportamento do mercado da construção. O período de chuvas intensas deve ser evitado nas fases de terraplanagem e estruturas, que é nas fases onde a sua obra vai estar mais suscetível e sensível às chuvas. Por isso, o período que a gente mais recomenda começar a sua obra, ou estar com tudo pronto para começar a obra, é um pouquinho antes do final do período chuvoso, porque a gente ainda tem aquela terra um pouco mais fácil de trabalhar, não está aquele pozão solto, que facilita muito para a terraplanagem e para a escavação das fundações. E aí, quando chegar no período de fazer as formas para a fundação e a concretagem, as chuvas já vão ter parado e você não vai ter problemas de ter que atrasar a obra 1 ou 2 dias porque está chovendo demais e o canteiro de obra está um lamaçal só. Então, pelo menos aqui para Brasília, onde o período de seca vai entre abril e outubro, com pouquíssimas chances de chuva nesse período, o ideal é que você contrate um escritório de arquitetura em dezembro, janeiro, para dar tempo de a gente fazer um bom projeto ao longo desses 3 meses que a gente tem para se preparar e conseguir toda a documentação com a contratação da empreiteira para meados de abril, a gente está com a obra iniciando. Mas isso é claro, a gente está falando de Brasília. Outras regiões do Brasil vão ter outras épocas de estiagem. Então você tem que pensar da seguinte forma: quando é que a seca na minha região começa? E aí você conta 4 meses para trás, e essa seria teoricamente a melhor época para você começar a contratar. Então, como você provavelmente não vai usar todo esse período da seca, você teria essa margem aí para fazer a contratação. É importante avaliar a velocidade da construção, porque às vezes, por mais que você comece no período das secas, alguns atrasos podem fazer com que você tenha os mesmos problemas quando as chuvas recomeçarem. Bem, então, se você não tem tanta pressa assim de construir, você pode se planejar de uma forma muito mais tranquila, muito mais segura, contratando um escritório de arquitetura o quanto antes para poder pensar nas seguintes coisas. Os prazos e os resultados dos projetos de arquitetura levam em consideração que um excelente projeto de arquitetura não demora menos que 3 meses para ser construído, né? Quando a gente vai falar de uma arquitetura de alto padrão, de altíssimo padrão, esse processo pode se estender por 3, 4, 5, 6 meses. E é isso que a gente está falando do projeto de arquitetura. Além disso, a gente ainda tem todo o prazo do projeto estrutural, que dependendo da casa, dependendo do tamanho, complexidade da estrutura, pode levar 1 mês ou 2 meses para ser planejado, compatibilizado junto com os arquitetos, de forma que, quando esses projetos forem para o canteiro de obras, não tenha pontas soltas ou tenha o mínimo possível de pontas soltas. Além disso, tem toda a parte da documentação, dos orçamentos para sua obra, dos orçamentos dos fornecedores que você vai contratar à parte e dos materiais que você vai comprar à parte. Isso. Lembra que, se você for contratar um mestre de obra para executar a sua casa, essa parte de contratação da empreita é um pouco mais tranquila, porque ele vai entrar, entre aspas, só com a mão de obra. Já se você for contratar uma empreiteira, uma construtora grande, eles vão te pedir pelo menos 1 mês para fazer um orçamento, né, detalhado da sua casa, para eles poderem te passar aquele valor da empreita total, quando inclui mão de obra, material, serviço de terceiros, né, para você receber a casa na chave. Ou seja, se você deseja ter essa tranquilidade para se planejar, a regra é bem simples.
contratar um escritório de arquitetura o quanto antes. Então, voltando ao clima, é claro que tem épocas que muita chuva atrapalha muito a obra, mas tem épocas, por exemplo, quando a gente vai implantar o paisagismo, que chuvas são excelentes. É, não depender de irrigação artificial naqueles primeiros 6 meses, depois que você planta as mudas, você planta os canteiros, faz com que o seu jardim tenha um up muito forte nesse começo. Então, enquanto você espera o período da seca para começar a construir, você pode fazer alguns plantios. Mas tenha o cuidado de plantar onde as plantas não vão ser prejudicadas pela sua obra, pelos maquinários da obra. Por exemplo, aqui em Brasília, boa parte dos nossos clientes tem terrenos bem grandes, acima de 1.000 metros quadrados. E aí sempre sobra aquele pedacinho do terreno que a gente não vai intervir com o projeto de arquitetura. Então, é uma ótima área para a gente imediatamente já fazer o plantio do pomar deles, por exemplo, que são mudas que exigem pouquíssimo cuidado no começo, basicamente rega, né? E que quando eles forem se mudar, daqui a 1 ano e meio, 2 anos, essas árvores já vão estar bem maiores, provavelmente até produzindo já. Agora sobre o segundo fator mais importante para a época da sua construção, que é o mercado. No final do ano, o mercado da construção fica mais aquecido por causa das festas de final de ano, ou as pessoas estão querendo tirar o atraso de objetivos que elas tinham durante o ano, ou até mesmo começar o próximo ano com uma coisa nova. Já no início do ano, até o carnaval, o mercado dá uma recuada, e esse pode ser o melhor momento para comprar materiais ou contratar serviços. Nesse período, você pode encontrar promoções ou um atendimento mais bem preparado, sem toda a movimentação do final do ano. É bem verdade que a gente acabou de falar que o melhor período para se começar a construir, aqui em Brasília pelo menos, é em abril. O que não bate com essa descrição de em janeiro você pode encontrar boas promoções. Porém, você tem que levar em conta o seguinte: com um bom planejamento, você pode conseguir, nessa etapa, estar com a sua obra na fase de acabamentos. Então, você aproveita pontas de estoque de revestimentos e de pisos que estavam em alta no ano passado e que agora saíram de linha, então você consegue pela metade do preço. As marcas estão lançando novas linhas desse próximo ano, então os modelos do ano passado entram em promoção porque as lojas querem se livrar deles e assim por diante. Então, vamos fazer um resumo de tudo isso. Primeiro, faça o seu planejamento a partir do projeto de arquitetura, que tem que ser contratado o quanto antes. Segundo, começa a se preparar para começar a construir sua casa muito antes da seca, para quando ela começar, você estar com tudo bem definido e você não perder tempo. Terceiro, se você puder, evite as chuvas intensas. O quarto, se planeja e tenta aproveitar ao máximo essas promoções. Uma dica importante, em quase todos os estados tem um Casa Cor. E aí, tudo o que está em amostra ali vai ser vendido posteriormente. Então, você consegue, às vezes, um sofá. Um cliente nosso já comprou, inclusive, porta da casa dele no Casa Cor, com descontos excelentes. E, por último, faça plantios no período das chuvas. Bem, pessoal, então, por esse vídeo é isso. A gente espera que, com essas informações, a gente consiga ajudar vocês a economizar, a ter um pouco menos dor de cabeça e trabalho durante a obra, que é um período muito bom, mas tem que ser com muito planejamento. Outra coisa importante, só em Brasília a gente tem essa vantagem de ter certeza que ao longo de 4, 5 meses no ano a gente não vai ter chuva. No mundo inteiro se constrói embaixo de chuva, tá? Então, não fiquem muito presos a isso. Essas recomendações são o mundo ideal, tá bem? Mas se começa a obra em qualquer período do ano. Tá certo? Então, até o próximo vídeo.